Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Aqui é Samara Lourenço, está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Meus amores, eu tô aqui preparando o almoço. Hoje é dia 2 de novembro, dia de finados, tá certo? Tô aqui já preparando meu almoço, tá? Eu, Flávia e Elvirinha em casa. Na Lizinha, eu fui comprar umas coisas no mercado. Deixei ela ali na casa da avó, pra ela ficar um tempinho lá. E agora eu vou cuidar aqui, já tô com panela ali no fogo. Quero pedir a você que não é inscrito aqui no canal pra se inscrever, tá bom? Deixar seu like, curtir, comentar e compartilhar o vídeo. Cada comentário de vocês é muito top, tá bom? Eu amo responder o comentário de vocês. E vou deixar passando aqui também meu Instagram, tá bom? Caso você queira seguir. Gente, aí na parte da tarde, Flávio foi fazer a visita dele no cemitério. Aqui, Darlizinha já tinha chegado em casa, aí a gente tava no sofá, assistindo no celular, e eu tava lutando ainda pra ouvir dormir. Gente, o dia foi basicamente isso que eu mostrei pra vocês aí. Dormi a tarde inteira. Darlizinha chegou da casa da avó. Tá aqui assistindo no celular. Elvira tá assistindo lá na sala. Mamãe. Aí, tô aqui no quarto, deitada. Tá cheio de muriçoca aqui. Aí depois eu vou dar uma organizada ali na cozinha, fazer um lanchinho, uma tapioca, com manteiga, café. E vou conversar um pouquinho com vocês, tá certo? E é isso. Eu entrei aqui pra dentro, tá certo? Vou tomar um banho agora. Vou dar um banho em Elvira. E vou ajeitar aqui alguma coisa pra jantar. E é isso. Eu tô aqui esquentando a janta e tomei banho. Mostrei pra vocês eu dando banho à Elvirinha. Tomei banho com a Elvirinha. Gente, hoje, quarta-feira, né? Dia de finados. É um dia assim um pouquinho triste, né? Porque a gente vai ter o costume de visitar as pessoas queridas, né? Que já partiram, amigos, tudo mais. E esse dia foi um dia assim, fazendo essa visita e esse tipo de coisa. Aí é um dia bastante assim triste, né? Mas eu
Tô terminando aqui o vlog pra vocês e liberar ainda hoje esse vídeo. Então, gente, esse foi o resultado do meu fogão, tá certo? Limpíssimo e eu amei. Gente, aí terminando de gravar esse vídeo pra vocês, eu nem fiz muita coisa hoje. Aí, conteúdo, né? Quando a gente não faz muita coisa, não tem. Mas como eu prometi gravar vídeo toda essa semana, eu vou liberar o vídeo pra vocês, tá certo? E é isso, vou mostrar aí pra vocês eu limpando meu fogão, dei uma geral nele. Aí depois levei as meninas aqui pra pracinha, pra aqui pra frente, elas brincar um pouco. E entrei, tomei banho com a Elvira. A gente ficou assistindo um pouquinho. E é isso. Aí agora eu tava aqui tomando um cafezinho com bolacha. As meninas já comeram. E já são quase 11 horas da noite e eu vou me ajeitar pra dormir. E a gente entrega mais um dia, né? Mais uma noite. Nossa noite seja abençoada, igual nosso dia foi abençoado por Deus. E é isso, tá bom? Grande beijo. Não me abandonem, tá bom? Até a próxima.